A gente vem andando por essa avenida, é uma avenida muito bacana aqui em Budapeste, ela é chamada de Champs-Élysées da Hungria, representando aquela de Paris, lojas chiques, mais caras, e aí você finaliza num parque, eu não sei o nome, eu não sei falar essa língua aqui, mas os guias falam muito bem desse parque. Essa aqui é a entrada do parque, tem um lago, tem uma série de construções mais antigas que é maravilhoso, de longe dá pra perceber isso. Muitos ônibus de turismo por aqui, vamos conhecer. E a atração que eu mais espero aqui, indicado pelos guias, é de um parque de diversões do século XIX. Inclusive tem alguns brinquedos, algumas estruturas que são tombadas como patrimônio histórico da humanidade. Então vamos lá, vamos conhecer esse parque bacana aqui hoje. Bom, estamos em Budapeste, cheguei no famoso parque que esse guia me indicou do Publifolha. E olha o que eu me deparo. Um parque, uma área, uma pista de patinação no gelo gigantesca. Bom, se eu tiver alguma habilidade eu vou tentar, né? Vamos tentar fazer isso lá. Vamos lá, vamos tentar achar a habilidade que eu acho que não tenho. Bom, devidamente instalado com os patins, vamos tentar, vamos brincar. Temos habilidades que eu acho que não tem nenhuma. Vamos lá. Bom, quando está viajando e está meio perdido, que é o meu caso, eu estou procurando um parque de diversões aqui num parque em Budapeste e está meio difícil achar. O que você faz? Você sai do fluxo. Então eu estou vendo a criançada andar para lá e para cá, nesse parque lindo, e eu estou fazendo aqui assim mesmo, molecada. Bom, o menino vai para parquinho, vai para parque de diversões, eu estou alguma coisa divertida, então vou seguir o fluxo e acho que vou me dar bem. Bora lá! Lá vai a criançada e eu vou atrás, né? Vou seguir na turma. Onde está esse parque de diversões? Vamos achar agora. Perdida que eu não fico, eu vou encontrar agora. Bora, molecada, então nós vamos. Onde está o parque? Bom, finalmente eu procurava esse parque aqui de diversões que é histórico em Budapeste. Tchan! Achei, vamos lá, vamos curtir esse parque, ver quais são os encantos que ele oferece. Budapeste é demais! E adivinha, lotado. Dá um close na parada. Ah, mas se tá lotado de gente, de criança, deve ser muito divertido. Então bora lá, bora encarar essa fila e ver o que dá, né? Perdidaço. ponte, duas avenidas importantes aqui em Budapeste. Cara, eu tive a impressão que eu tô em Goiânia, que parece muita, lógico, com as suas ressalvas, né, de beleza, parece muito o encontro da Goiás com a Anguera. Ó, tá ali o lugar que passa o metrobus. E tem uns camelô também, tá na parada, mas sinceramente eu tô sentindo em Goiânia. Bom dia, Goiânia! Aí, a Anguera com a Goiás, é nóis! Estou de frente a um monumento interessantíssimo aqui em Budapeste, que está logo atrás de mim, que simboliza muito claramente a cortina de ferro. Logo acima tem a escritura, que é de 1949 a 1989, quando caiu o Muro de Berlim. Então, uma representação física, um monumento mostrando a bipolaridade da Europa no período da Guerra Fria. Incrível, e a Hungria sofreu muito com isso, né? Inclusive foi um dos países que primeiro se manifestaram para dissolver esses laços de dominação da União Soviética em relação ao leste europeu. Incrível, muito bacana. Ah, tá. No blood.